Rapaz, que vento, hein, Lucindo? E o Amaral aconteceu a mesma coisa. Hein? Lá do lado de dentro aconteceu a mesma coisa. Olha a árvore quebrando ali. Tá desmontando, Jean? Rapaz, minha barraca aguentou fixa no lugar, ó, mas deu umas entortadas. Olha lá a situação. Tem que quebrar uma vareta. Quebrou a vareta? Tem como consertar. Também se não tiver como, vende separado lá na Tucunaré. Tem vareta lá sobrando. Tem? Outra barraca velha. Rapaz, que vento! Segura! Eu tava pisando em cima. Ó, a cerveja Kaiser segurou minha barraca. Se não fosse, tinha ido. Pronto o almoço? Às 5:30 da tarde? É, Leandro. Mas aqui não tem colher mais não? Só tem uma colher pra tirar? Ai, mas aqui só tem uma colher pra tirar, João? Ah, tem uma tonelada de colher. E aí, Leandro? Isso é um vídeo Tem coxa. Opa. pra você mostrar pros seus amigos. Tamo aí nessa pescaria aqui. Falar, né? Ó o vento, a chuva querendo vir. Barraca nenhuma parou de pé, só a minha, porque a Kaiser segurou lá, ó. Eu tive sorte lá. Levantou foi tudo. Vamos comer então, gente. É, melhor desmontar.